E agora no BDL temos o quadro Café com Política. Nessa terça eu recebo aqui no estúdio da TVC o prefeito de Paranaguá, Marcelo Roque. Prefeito, muito bom dia, seja bem-vindo. Eu quero falar sobre transição, mas daqui a pouquinho. Inicialmente quero falar sobre investimentos, inicialmente eu quero conversar sobre obras que estão sendo realizadas aqui na cidade de Paranaguá, investimentos para melhorar a qualidade de vida do munícipe. Qual o planejamento do Executivo Municipal para essa reta final e quais obras já estão sendo realizadas pensando na população, pensando ainda em 2024? Muito bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Pierre, bom dia a todos do BDL. As obras não param, né? Esse foi o meu slogan da nossa né? Gestão, o trabalho não para, o trabalho continua. A gente sempre falava sobre isso. E assim, a parte de infraestrutura, ela continua muito bem. Nós tiramos do papel mais de 250 quilômetros de asfalto, você sabe muito bem, a gente sempre tem falado sobre isso aqui no programa. Né? E a infraestrutura do município, ela continua em alguns bairros. Né? Nós estamos fazendo a Labra, né, nesse momento, terminando a parte de drenagem, infraestrutura, começar a fazer o asfalto. Nós estamos fazendo lá no Jardim Figueira também. Né? E a Atílio Fontana, né, que muitos perguntam, a Atílio Fontana deu uma paralisada, que a Atílio Fontana não vai ser feito. A Atílio Fontana ela teve alguns problemas de ajuste, que nós tivemos que refazer, mas já começa a ser colocada novamente a base, né, em alguns pontos da Atílio Fontana. Nós temos asfalto também para fazer na própria Atílio, que são a segunda camada de asfalto ali, muito perto da BRF e perto ali da Santa Maria, né, que é um bairro ali vizinho. Então, as obras elas continuam firme e forte, são obras importantes do nosso município, né, mas nesses três pontos que nós estamos trabalhando com a Secretaria de Obras, né, quero mandar um abraço a todos os nossos servidores lá da Secretaria de Obras, o Hilde, que é o secretário de Obras, né, que trabalhou e trabalha muito, né, nessa parte da infraestrutura do nosso município. Nós fizemos asfalto em praticamente quase em todos os bairros da cidade. Hoje é outra realidade daquilo que nós assumimos em 2017, com muita dificuldade. Só drenagem, né, faltava muito nos bairros e se fazia muito só o asfalto e deixava de lado, né, a drenagem, que é importante também na hora da chuva, na hora de escoar a água que nós temos, que cai no nosso município, né, e isso a gente tem feito com maestria. Então essas pessoas trabalham muito. Então esses pontos da cidade, como eu falei agora, estão sendo feito a parte da infraestrutura. Prefeito, Gabi Mariotto acabou de me lembrar aqui no ponto do IPTU premiado. E é uma campanha que atrai muitas pessoas aqui na cidade de Paranaguá. Muita gente acaba pagando IPTU exatamente para poder concorrer. As pessoas que, vou deixar para depois, mas não, já paga em dia exatamente para concorrer esse prêmio. Como é que está o IPTU premiado? Tem premiação em breve? A entrega é hoje, né? Nós sorteamos lá na metade do ano, né? E a gente sempre faz um tipo de atrativo para que as pessoas coloquem em dia os seus impostos com a prefeitura, principalmente o IPTU. Né? E falando nisso, em IPTU, hoje também, ontem foi mandado para a Câmara um refis. Nós vamos ter um refis também para esse final de ano, para as pessoas também terem mais facilidade de colocar em dia o IPTU, as taxas no município. Então, um refis também provavelmente será aprovado hoje na Câmara e durante a semana também teremos aí o prazo de um novo refis, né? Com parcelamento, com a retirada das multas para quem pagar em duas parcelas sem multa nenhuma. E tem as parcelas, né, com três multas, 90% de desconto, aí vai indo, vai escalonando para que você possa colocar em dia também os impostos. E o IPTU premiado hoje, nós vamos entregar o carro, né, que já foi sorteado, um barco, né, com motor de popa de 30 HP, né, entregam todos os anos, e também bicicletas, né, essas você faz, pratica ciclismo, triatlo, inclusive triatlo, é nesse estilo as bicicletas, as pessoas que fazem aí o seu ciclismo, né, que cresceu muito em Paranaguá. Então a gente entrega todos os anos, e hoje
11h30, em frente à prefeitura, nós vamos entregar todos esses prêmios. Bem, prefeito, o nome do quadro é Café com Política, né? Então, vamos tomar um cafezinho e eu quero falar sobre política aqui, porque a gente está nesse período de transição, inclusive com o prefeito eleito Adriano Ramos já indicando quem vai fazer parte do gabinete de transição e também a prefeitura tendo a sua participação nesse momento. Como está esse processo de transição aqui na cidade de Paranaguá? A que pé anda essa transição entre a gestão Marcelo Roque, que vai até o dia 31 de dezembro, e a futura gestão Adriano Ramos, que começa no dia 1º de janeiro de 2025? É, na realidade, a nova equipe do prefeito eleito, do Adriano Ramos, protocolou na última quinta-feira de tarde os nomes, né, que farão parte da equipe de transição. Tem alguns ritos internos ainda para ser cumprido da prefeitura, né, alguns pareceres que tem que ser feito e a gente espera que até ainda nessa semana a gente já conclua também com os nossos nomes, né, que são três nomes da parte da nova gestão e três nomes da nossa gestão para que se cumpra o rito da lei orgânica do município, né? Isso consta na lei orgânica do município, essa transição ali diz tudo que tem que ser apresentado, tudo que tem que ser mostrado, mas eu já adianto que aqui a gente não tem muita frescura, né, com tudo isso, mas a gente adianta que alguns pontos, né, já estão publicados e o publicado aí a população sabe e também a equipe do novo gestor deve saber, né? Por exemplo, no ano passado o orçamento ele foi dado uma base de cálculo de quase um bi, 980, e chegou e depois essa previsão aumentou para um bi e 50. Para o ano que vem, esse orçamento, né, que é deixado para o ano que vem e que foi para a Câmara Municipal, é um bi 225. Aí são quase 200 milhões a mais de reais para a próxima gestão administrar o município, né? Você vê o nosso planejamento, o que nós fizemos durante a nossa gestão e o acréscimo que tem ano a ano. Nós iniciamos em 2017 em algo com em torno de 480 milhões e nós vamos entregar com mais de 1,2 bilhão para a próxima gestão, né? Então, assim, ano a ano a gente tem feito as melhorias na cidade, investido na cidade e a próxima gestão vai ter também essa oportunidade de gerenciar um orçamento muito bom, né? Às vezes tem aquela fala, não, mas eu vou gerenciar o orçamento da outra gestão, e nós fizemos aberto, né, muito, com muita transparência, e inclusive, Pierre, quando você manda o orçamento para a Câmara, você deixa uma porcentagem que você pode mexer no orçamento sem precisar da Câmara. É aquele 15%, 20%, 25%. Nós tivemos embates na primeira gestão nossa, em 2017 até 2000, o Nilo, que era o nosso líder, e aí mandava para lá 25%. A oposição, não pode deixar muito aberto, que não sei o quê, aí reduziam para 15%. Né? E nos últimos anos a gente tem feito de 20% a 25%, e que inclusive nem usa essa porcentagem durante o ano todo, né? Eles vão poder ver isso. E nós mandamos para a Câmara esse ano, como foi no ano passado, com 20% do orçamento aberto para a próxima gestão poder usar, remanejar o orçamento do município como ele quiser, dessa forma. Então, nós estamos deixando até aberto o orçamento, podia até falar assim, não, é outra gestão, vamos deixar 15%, 10%, vamos engessar a próxima gestão, e nós não fizemos isso, mandamos com 25%, eu tenho certeza que a Câmara vai aprovar esses 25%, o orçamento está na Câmara para ser aprovado para esses próximos dias, mas até isso nós fizemos, deixar o orçamento aberto em 25% para que eu possa, o gestor possa usar da melhor forma possível, porque ele possa usar, remanejar e possa usar o superávit da melhor forma possível. Então, está caminhando bem, né, o orçamento do município, que ele vai poder usar no ano que vem. Durante essa semana, nós vamos ter a conversa com a equipe de transição. É bem aberto, né? Nós queremos, como eu falei, nós queremos que a cidade de progrida, avance, né, com a próxima gestão. É isso que eu desejo para o Adriano e sua equipe, que ele faça uma gestão boa, né, com avanço para o nosso município.
Prefeito, nosso tempo já acabou. Eu quero agradecer aqui a sua participação mais uma vez no Bom Dia Litoral e já fico o convite para, na quinta-feira, falarmos mais sobre esse trabalho de transição, como também a Prefeitura vai atuar nesse período, inclusive quais nomes serão indicados pelo Executivo Municipal e como será todo esse processo. Se você quiser os nomes do Executivo Municipal, já falo já. Pode falar, então. Então, é o secretário de Fazenda, Maurício Coutinho, o controlador interno, doutor Raul, né, e o secretário de Governo, Adriano, né, que é nosso advogado. São esses três que vão fazer parte da equipe de transição. Então, na quinta, a gente fala mais sobre esse assunto. Combinado? Combinado. Prefeito, muito obrigado pela participação. Um abraço, até mais. Eu que agradeço.